Fala pessoal, sextou na Alessandro Motos e vamos lá, um pouquinho de cada máquina pra você. É isso aí, final de mês, promoção rolando. Se você ainda não comprou sua motocicleta, agora é a hora. Então venha, Alessandro Motos, estamos no novo endereço, Rua Bom Jesus de Pirapora, número 589. Vou mostrar um pouquinho de cada motocicleta para você e aqui você não sai sem a sua moto nova. Vem pra cá, vem!